E aí família, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo e hoje estamos aqui na rua Vitor Hugo, tá? Onde vamos gravar muitas bancas para vocês com preços top, perfeito, tá família? Mas antes de estar começando o vídeo de hoje, falando valores, tamanhos e procurando várias bancas top para vocês, convido a você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E siga a gente aqui no Instagram, que é Casal do Brás com 2S no final. Que preço é saindo essas calças suas aqui? Tem essa skinny que é 25. Skinny, 25 reais? É, que seria essas três aqui? Sim, aqui. 25 reais. Vai ter tamanho delas? Tem PMG e GG. Tamanho PMG e GG. E essas? As Flare tá 27. Flare, 27 reais. Mesmo tamanho? E eu já vou estar pegando para vocês o cartão de contato, tá? Ele também entrega para vocês ônibus correio a partir de 10 peças. Esse aqui é o cartãozinho dele. Então chama ele e combine corretamente, tá? Aqui tá os dois contatos WhatsApp dele. Chama lá e não esqueça de falar que vieram pelo Casal do Brás. E também ele vai ter os shortinhos, que está saindo R$ 14,00. E os tamanhos são PMG e GG. O short tem várias cores para vocês, tá? E é no tecido Bengaline. É uma banca caprichada para você que é seguidor do canal e para você que é lojista e sacoleiras. Continuando aqui na rua Vitor Hugo, já parei nessa banca aqui para vocês, onde vai ter esse vestidinho no verão, tá? Porque o verão está chegando com tudo aqui no Brás, família. E os preços estão ótimos para vocês que são lojista e sacoleira, tá? Você vai ter Instagram? O WhatsApp você tem? Vai ter para vocês o Instagram dele e também vai ter o WhatsApp para vocês entrar em contato. O WhatsApp está aí, ó, são dois contatos, tá? Entre em contato com ele e fala que vieram pelo Casal do Brás. Perguntar valor desse vestido, você está indo quanto? É 40 atacado. 40 reais no atacado? Vai ter tamanho deles? Tamanho único. Tamanho único? Mas ele estica super bem. Veste um 40, 42, né? O tecido é lastex? É um tecido lastex, tá? Olha a manga como que é, família. Estica super bem, tá? Você faz entrega pelo ônibus, correio, a partir de quantas peças? Uns 10 peças. 10 peças? E aqueles de lá, quanto está saindo? Tudo preço único. Ah, tudo preço único, mesmo valor, né? Os vestidinhos vai ter todas essas cores para vocês, estampa, tá? Olha que perfeita essa banca. Então chama ele lá no WhatsApp e fala que vieram pelo Casal do Brás. E feche um ótimo negócio. E sem mais delonga, bora para a próxima banca. Continuando aqui na rua Vitor Hugo, encontrei mais essa banca aqui para vocês, onde vai ter esses tricô, família. Eu já vou estar perguntando valores, tá? Que preço está saindo essa peça aqui? É conjunto? R$ 45,00. Muitos seguidores estão pedindo aqui no canal, família. Apenas R$ 45,00, é tamanho único? Sim. Tamanho único. Também vai ter essa blusa no tricô manga longa, quanto? R$ 35,00. E essa tricolor? É igual. R$ 35,00 também. E os cardigans? E os cardigans está saindo R$ 35,00 também. Qualquer peça aqui de cima é R$ 35,00, tá? Até aquele colete R$ 35,00. Peças de ótima qualidade. Todas as peças dele é de ótima qualidade, tá? Um tricô quente, grosso. E ele entrega para vocês pelo ônibus e correio a partir de R$ 300. Olha que fornecedor top. Então chama ele lá, tá? Só não esqueça de falar que vieram pelo Casal do Brás. Vou passar o cartão de contato para vocês. Tá funcionando os dois WhatsApp? Dois WhatsApp. Fica aqui na rua Vitor Hugo, em frente ao número 143. Instagram você vai ter? Não, é só, só o WhatsApp mesmo, né? Então chama ele lá, família, e feche um ótimo negócio. E sem mais delonga, bora para a próxima banca. Continuando aqui na rua Vitor Hugo, está chovendo um pouco aqui no Brás hoje, mas estamos aqui firme e forte, tá? Gravando lindos conteúdos para vocês, como essa banca aqui agora, família, onde vai ter esses conjuntos, tá? Está saindo quanto? R$ 55,00. Olha que top esse conjunto. No atacado é 55 e no varejo também é 60 reais, tá? Tamanho MG, o capuz é com pelinho. Olha que acabamento top desse conjunto pra vocês. É no tecido crepe, também vai ter no vermelho, ó.
Olha que perfeição de peça. Capuz de pelinho também. Esse aqui é o mesmo valor? E agora vai ter esse no cinza, mesmo valor, tá? 55 atacado e 60 varejo. Chama ela no WhatsApp e Instagram e fecha um ótimo negócio. Esse aqui é o contato do WhatsApp dela, tá? Fica aqui na rua Vitor Hugo, em frente ao número 173. Vai ter WhatsApp, vai ter Instagram também. Tire print, focou corretamente pra vocês, tá? E agora eu vou perguntar se ela faz entrega ônibus, correio, a partir de 4 conjuntos no ônibus. Vou pegar a tela aberta aqui pra vocês agora, porque esses conjuntos está top. Chama ela no WhatsApp e feche um ótimo negócio. E sem mais delonga, bora para a próxima banca. E continuando aqui na rua Vitor Hugo, encontrei esse casaco TED pra vocês, família. Ó, esse vídeo aqui merece o like, tá? Porque eu encontrei um preço bacana aqui pra vocês. Aqui por dentro é forrado, ó. E adivinha por quanto, família? Apenas R$70, tá? Apenas R$70, manga longa. Também vai ter essa outra cor aqui, ó. R$70 com capuz, tá? Eu já vou passar para vocês o cartão de contato dele, aonde vai ter 3 WhatsApp, vai ter o Emerson, Adriana e Daiane, vai ter Instagram também. E ele entrega no ônibus a partir de 10 peças. Você vai ter bastante unidades, pessoal? A partir de segunda vai ter ovo, frio, caramelo. Esse é azul petróleo. Azul petróleo. Isso. Deixa eu só pega pegar aqui pra nós ver. Peraí. Que top. Ele vai abrir ali, ó. Pega ali, ó. Ó, esse é o melhor preço que eu encontrei pra vocês, tá? Esse casaco aqui é diferenciado. Ele é forrado por dentro, tá? E é quente também, tá? É R$70. Mas é um produto bom também. Então chama ele no WhatsApp e Instagram e feche um ótimo negócio. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E siga a gente aqui no Instagram, que é Casal do Brás, com 2S no final. E eu vou deixar aqui na descrição do vídeo do nosso Instagram, porque lá tem vários fornecedores top, tá? Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.